Eu sou o Pintado, também conhecido como Surubim. Se quer me pegar, me ouça com atenção. No silêncio da noite eu viro caça. E quem tá sem equipamento sofre. O fundo e estrutura é meu endereço. Joga no lugar certo. De tardezinha eu começo a atacar. De noite eu fico perigoso. Na madrugada é meu horário preferido. Isca fresca, tu vira, minhocuçu onde é permitido. Tralha forte, líder reforçado e chumbo na medida. Fisgar? Calma. Deixa eu levar mesmo, senão vai perder a hora da fisgada. Quer mais dicas como essa? Segue a Fish Story MS aqui e não perde nenhuma novidade.